Nós vamos agora viver o nosso momento de adoração ao Santíssimo Sacramento, como fazemos todos os sábados, nessa virada do sábado para domingo, nesse início de domingo, nessa madrugada, aqui no Fazendo Barulho, aqui no nosso estúdio em Fortaleza. E você é convidado a adorar conosco, enviar suas intenções através dos nossos canais de comunicação, o chat aqui no YouTube, o direct no Instagram, @Fazendo Barulho. Nós queremos rezar por você. Nós queremos nos confiar ao Senhor nesta noite. Nós queremos permitir que Ele intervenha nas nossas vidas poderosamente e nos transforme e nos faça homens e mulheres novos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantemos acolhendo Jesus Eucarístico que entra no nosso estúdio. O céu está presente aqui. Os anjos cantam teu louvor. Não há quem possa resistir a tua glória e esplendor. O céu está presente aqui. Os anjos cantam teu louvor. Não há quem possa resistir a tua glória e esplendor. Seu braço e cante: Santo, Santo, Santo. Senhor Jesus, santo, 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 3 vezes santo, deseja comunicar a sua santidade a nós. Deseja comunicar a sua santidade a nós. Ele mesmo disse: sede santos, porque eu sou santo. Sede santos como eu sou santo. Sede santos. Sede santos. Deixe o odor da santidade que emana do ostensório, da Eucaristia, da presença viva de Jesus. Deixe esse odor de santidade te alcançar nessa noite. Deixe esse odor de santidade te envolver. Deixe esse incenso agradável da santidade de Jesus te envolver completamente. Como nós precisamos ser transformados, Jesus.
Mas aqui, neste momento de joelhos, diante da Tua presença santa, nós sabemos, nós temos a certeza que é possível. É possível, porque Tu queres, porque Tu desejas a santidade para nós. E você que está nos acompanhando agora também deseje a santidade com suas palavras. Deseje que a obra do Senhor se realize na sua vida. Deseje do fundo do teu coração ter transformado todas as obras do seu coração que não são santas, tudo dentro de você que ainda não aspira à santidade, tudo dentro de você que ainda rejeita a santidade, tudo dentro de você que ainda rejeita o céu, as coisas do céu, as coisas santas. Que o nosso coração deseje o céu em todos os momentos, como falávamos no programa, desejar o céu em todos os momentos, do momento que acordamos ao momento que dormimos, ou mesmo dormindo, termos o coração no céu, termos o coração em paz, termos o coração em Deus. Cada segundo da nossa vida, Senhor, é para Ti. Cada segundo da nossa existência, da nossa história, cada gota de suor, de sangue, cada sopro de nossa boca sejam para Ti, sejam para o céu, Jesus. Transforma-nos, Senhor Jesus, envolve-nos nos Teus laços de amor em santidade, envolve-nos, Jesus. Nos unir a toda a igreja. Deixe-se envolver pelo Senhor. Que a santidade alcance as nossas famílias, que o desejo da santidade se aposse dos nossos corações. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta, e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e numerosos são os que por aí entram. Estreita, porém, é a porta, e apertado o caminho da vida, e raros são os que o encontram. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta, e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e numerosos são os que por aí entram. Estreita, porém, é a porta, e apertado o caminho da vida, e raros são os que o encontram. Senhor, nós queremos atender este convite que Tu nos fazes nesta noite, de entrar pela porta estreita, de renunciar, Senhor, a tantas realidades que nos afastam de Ti, de renunciar ao pecado, de renunciar àquilo que o mundo oferece, que nos distancia da Tua vontade. Gera nos nossos corações esse desejo de santidade. Gera nos nossos corações, Senhor, esse desejo de conversão. Atrai-nos, Senhor, a Ti. Atrai-nos a Ti. E com esta palavra, meus irmãos, o Senhor nos convida a esta radicalidade, a viver essa dinâmica da porta estreita todos os dias, a viver o céu na terra, nas situações boas, mas também nas situações adversas, para que nós encontremos de fato a salvação e a vida. Essa palavra também vai sendo encorajamento para muitos. Pessoas que haviam até desistido de trilhar este caminho da porta estreita porque achavam cansativo demais, pesado demais, se achavam incapazes de viver a radicalidade que os nossos convidados de hoje falaram.
mas o Senhor te dá essa graça de escolher a santidade na tua vida. O Senhor concede a uma mulher a graça de olhar para o teu marido com o olhar do céu, com o olhar da santidade. Você nem sequer mais o tratava como marido. Em meio a tantas decepções, tantas queixas, você olhava para o seu marido como se ele fosse apenas um peso que impedia a tua felicidade. Um peso que te cansava e te adoecia. E o Senhor te concede um olhar de céu sobre essa situação, um olhar de céu. Uma graça verdadeiramente de santidade. O Senhor te dá a graça de perceber todas as coisas agora com o olhar dele. E te dá a graça de amar. E te dá a graça de glorificar e encher o teu coração de gratidão por todas as oportunidades que o Senhor te deu de ser santa através do teu matrimônio. Não como quem aceita circunstâncias desfavoráveis de qualquer forma, mas como quem recebe um novo olhar sobre as circunstâncias. E à medida que você ia recebendo este novo olhar e ia louvando, você ia percebendo que os pesos e as cruzes que você consideravam pesados, na verdade, eram grandes oportunidades. Eram grandes laços de amor que o Senhor tecia misericordiosamente. Eu sinto também que essa graça vai se estendendo a outras famílias, a outros matrimônios. É uma graça que o Senhor vai fazendo frutificar no coração de outras mulheres que agora também vão tomando posse. Muito obrigado, Jesus. Bendito seja, Senhor Jesus. Obrigado, Jesus. E desde o início da adoração, o Senhor me fazia lembrar de quando nós na liturgia eucarística rezamos, quando o sacerdote diz corações ao alto, e nós respondemos: o nosso coração está em Deus. E assim o Senhor, nesta adoração, eleva o nosso coração para o céu, para o que não passa, para a eternidade. E por isso todas estas graças vão sendo derramadas, todas essas batalhas vão sendo vencidas, porque a graça que o Senhor vai derramando sobre nós é de tirar o nosso coração simplesmente daquilo que passa, tirar o nosso coração das angústias momentâneas e coloca o nosso coração nas alegrias eternas, nas alegrias do céu. Corações ao alto, corações ao alto, eleva o teu coração. Deixa que o Senhor eleve o teu coração, te tire destas preocupações tão imediatas, dessas ansiedades, dessas crises de ansiedade, dessas decepções tão rápidas com as pessoas ao teu redor. Deixa que o Senhor eleve o teu coração, corações ao alto. É em Ti, Senhor, que nós queremos estar e permanecer. É em Ti que nós queremos colocar o nosso coração e em Ti encontrar repouso, descanso. O Senhor Jesus fala a pessoas que estavam como que prestes a desistir de outras. Você dizia: eu desisto dessa pessoa, eu não aguento mais. E o Senhor olha para ti e diz: eu nunca e jamais desistirei de ti.
Eu nunca desisti, jamais desistirei de ti. E essa força do amor inabalável de Jesus por nós vai te contagiando. É isso que o Senhor deseja fazer nessa adoração. Ele deseja comunicar a sua santidade para que ela seja frutuosa. E a melhor forma de tomar posse dessa graça é comunicá-la. O Senhor vai nos convidando, nos exortando a comunicar o amor com a nossa própria vida, com os nossos sacrifícios. Que todos nós possamos tomar posse desta graça de santidade, essa graça de ter um coração no céu, um coração elevado ao alto, um coração em Deus e não mais nas coisas da terra, um coração em Deus. Deixe o seu coração se elevar. Deixe o seu coração subir aos céus. Não deixe que os pesos do pecado, das angústias, dos remorsos te prendam ao chão. Deixe o coração subir. Entregue seu coração a Deus. E na medida que você vai se entregando, você vai percebendo a quantas coisas pequenas o seu coração estava preso, a quantas preocupações passageiras. E agora, na medida que você vai rezando e se entregando ao Senhor, o seu coração vai sendo liberto. Os seus olhos vão se abrindo e você percebe que você estava rodando em círculos, sempre girando em torno da mesma preocupação, sempre girando em torno dos mesmos medos, dos mesmos receios. E agora, na medida em que você vai elevando o teu coração por meio desta adoração, você percebe quanto tempo você perdeu. Quanto tempo você perdeu em preocupações desnecessárias. E diante de Jesus você renova o propósito de viver com seu coração nele, confiando nele. Entregue a ele. Obrigado, Jesus. Muito obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Muito obrigado por nos dar um coração livre nesta adoração. Um coração não mais preso à mesquinhez do pecado, às patifarias dessa terra. Não mais um coração egoísta, pesado, mas um coração livre, leve. Um coração que deseja se tornar semelhante ao teu. Um coração que deseja se tornar como o teu. Um coração que deseja ser manso e humilde. Um coração que aprende de ti. Que nesse altar se entrega, se derrama. Jesus, liberta o nosso coração nesta noite. Liberta o nosso coração nesta adoração. Liberta a nossa alma sedenta de ti, sedenta de liberdade, que nós só podemos encontrar em ti. Muito obrigado, Jesus. Bendito seja Jesus. Muito obrigado, Senhor. Toca o meu coração, orgulhoso e ferido pelo teu coração, Jesus.
até desaparecer. Que cresça a tua graça que reina em mim. Reina em mim, Jesus. Jesus, reina em mim. Jesus, reina em mim. Jesus, reina em mim. Reina em mim, Jesus. Reina em mim. Reina em mim. Jesus, reina em mim. Jesus, reina em mim. Jesus, reina em mim. Jesus. Que nós possamos agradecer a Deus por todas as graças Senhor, bendito seja o teu concedidas nessa adoração, derramadas sobre nós nessa noite. Bendito seja, Senhor, Obrigado, pelo teu amor Jesus, fiel, misericordioso. porque o teu reinado de amor Bendito nos seja, Senhor, alcançou, porque tu és a nossa segurança. nos alcança. Obrigado, Jesus. Obrigado, Obrigado, Senhor, por essa Jesus, graça porque o que teu nos coração dá. nos toma para ti de volta, Senhor, as nossas nos vidas, toma adentra os nossos corações. misericordiosamente, E diante deste nos Obrigada, Senhor, resgata, porque tu vens reinar nos em nós. liberta, nos salva, Vens reinar nos devolve pelo o amor céu. das nossas Senhor, o vidas. nosso coração. Aqui nesta Bendito seja terra, o santo nome. nos Louvado concede seja, Senhor, já teu hoje santo Te nome. o adorar, céu, em te a amar. santidade. A ti o nosso amor, a Muito ti o obrigado, nosso Jesus. louvor. Muito A ti a obrigado, nossa gratidão, Jesus. Deus Simplesmente fiel, Reina em nossos Deus corações. amoroso, Deus que Reina em somos meu felizes. coração, Jesus. Reina em mim, Jesus. Obrigado. Reina, Jesus. Somos teus. Troca o meu coração, orgulhoso e ferido, pelo teu coração, Jesus, manso e humilde, que diminua eu até desaparecer, e cresça a tua graça que reina em mim. Jesus, reina em mim. Jesus, reina em mim. Jesus, reina em mim. Jesus. E agora nós possamos nos preparar para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Se for possível para você agora, fique de joelhos, em sinal de rendição a Deus. Onde quer que você esteja agora, fique de joelhos. Se for possível para você, faça esse gesto de rendição. É diante do Senhor que tu estás a se ajoelhar. É diante do Rei das bênçãos que tu vais te prostrar agora. E nos preparemos todos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha,
Do céu lhes destes o pão, aleluia. Que contém todo sabor, aleluia. Oremos. Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, sobre o nosso bispo, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Troca o meu coração, orgulhoso e ferido, pelo teu coração, Jesus, manso e humilde, que diminua eu até desaparecer e cresça a tua graça que reina em mim, Jesus, reina em mim, Jesus, reina em mim. E nós queremos pedir, ó Mãe, que tu intercedas pelo reinado do teu Filho nas nossas vidas. Mãe, ensina-nos, ajuda-nos a passar pela porta estreita. Ajuda-nos, Mãe, a não nos determos nas realidades desta terra que nos tiram da graça da santidade. Dá-nos a graça, ó Mãe, de sermos servos por amor do teu Filho. Dá-nos a graça, Mãe, de permanecermos constantemente em todas as atividades do nosso dia, no espírito de louvor. Assim como tu, que de maneira tão simples, numa visita a Isabel, foi tomada pelo Espírito, no cotidiano, no comum, ergueu o teu Magnífica, louvou ao Senhor, exultou na presença de Deus. Assim também nós queremos fazer de cada momento da nossa vida uma exultação à glória de Deus, um louvor ao Senhor, porque o poderoso fez em nós maravilhas nesta noite. Nós nos consagramos, nós nos confiamos a Ti. Colocamos em Tuas mãos os nossos corações, todas as intenções que nos foram confiadas pelas nossas redes sociais. Porque nós sabemos que nenhum daqueles que recorrem a Ti são desamparados. Virgem Maria, cuida de nós, fica conosco, para que o Eterno alcance cada vez mais as áreas do nosso coração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado por participar dessa adoração conosco. Obrigado, Delny, também, pela sua vida aqui. Todo sábado a gente no joelho unidos no chão aqui, rezando por esse povo maravilhoso. E também ao diácono Evandro, que mais uma vez esteve conosco. Como eu disse, vamos continuar rezando pela ordenação presbiteral dele no final do ano. Muito obrigado. É sempre uma alegria, é sempre renovador, sempre muito interessante rezar imaginando os rostos dessas pessoas que estão diante de nós todos os sábados. Tá ótimo então. Olha, gente, próximo sábado a gente já vai estar aí, já véspera, vigília de Pentecostes, né? O Espírito Santo vem. Isso. E Maria também vai ser essa que vai atrair a presença do Espírito Santo no meio de nós. A gente está preparando, fazendo barulho super especial para vocês. Vai ser só o poder. Posso dizer que vai ser só o poder? Vai ser só o poder, com certeza. Não tenho dúvidas. Só o poder do Espírito. A gente volta próximo sábado a partir das 11 da noite aqui na Rede Vida de Televisão e Rede Shalom de Rádio. Grande abraço. Valeu, até gente. Mais. Shalom. Tu te abeiraste da praia, não buscaste nem sábios nem ricos,
siga. Senhor, tu me olhaste nos olhos a sorrir, pronunciaste meu nome lá na praia. Eu larguei o meu barco junto a ti, buscarei outro mar. Tu sabes bem que em meu barco eu não tenho espadas nem ouro, somente redes e o meu trabalho. Senhor, tu me olhaste nos olhos a sorrir, pronunciaste meu nome lá na praia. Eu larguei o meu barco junto a ti, buscarei outro mar. Senhor, tu me olhaste nos olhos a sorrir, pronunciaste meu nome lá na praia. Eu larguei o meu barco junto a ti, buscarei outro mar. Vamos sair pelas ruas, mostrar nossa cara. Vamos fazer barulho, vamos fazer barulho.